Devido ao número regimental, presente, Sua Excelência Procuradora Doutora Ana Helena de Azevedo Lima. Sob a proteção de Deus, declaro abertos os trabalhos da presente sessão, na ata a ser lida, passando a julgamento de processo. Eu solicito a Vossas Excelências, a partir da Procuradora, autorização para julgar os processos de minha relatoria em bloco. Nada oposto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Conselheiro Antônio Cristóvão. De acordo, presidente. Obrigado, excelências. Assim sendo, como são todos os processos. O primeiro bloco, apuração de responsabilidade do 24.010 ao 22.545. São processos já julgados anteriormente no mesmo sentido. Eu deixo a apreciação da nova procuradora, bem como os processos de 12.502 de aposentadoria até o processo 21.049, excelência. Senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, tratam-se de processos de apurar responsabilidade em face do não envio dos arquivos em cumprimento à resolução TCE Acre 102 de 2016, que trata da despesa com pessoal. No primeiro processo, processo 24.010/2017, ocorreu o envio tempestivo da matéria, mas, de acordo com a jurisprudência da Corte e de que o fato de que o sistema ainda se encontrava em construção, opinamos pelo arquivamento do processo, sem prejuízo da notificação à origem para o cumprimento a tempo. O mesmo ocorrendo com o processo 24.142, também é do Instituto de Administração Penitenciária, o primeiro era do terceiro, o segundo do quarto. Da mesma forma, incorreu envio intempestivo, mas diante da jurisprudência da Corte, pelo arquivamento e notificação da origem. E o mesmo em relação ao processo 22.545, da Prefeitura Municipal de Rodrigues Alves, envio intempestivo, arquivamento e notificação para cumprimento. São os pronunciamentos de apurar responsabilidade, senhor presidente. Excelências, da mesma forma, adoto e incorporo e transcrevo na íntegra o parecer ministerial que torna meu voto e põe em votação pela ordem do conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Com o relator. Voto com o meu voto e decidiu sua unanimidade nos termos de voto do conselheiro relator. E agora, excelência, o bloco número 2 são aposentadorias. Tratam-se os processos de número 4 até o processo número 10. De processos de aposentadorias de servidores públicos vinculados ao regime próprio de previdência social. A análise técnica procedida constatou a regularidade da matéria. Ante exposto, este MPC opina pela legalidade e registro, e registro dos atos nos termos do inciso 3 do artigo 61 da Constituição Estadual. São os pronunciamentos, senhor presidente, em todos os processos. Então, excelências, esse é o bloco número 2, que eu considero que são aposentadorias. E no processo 22.545/2016-90, o Ministério Público de Contas solicita à presidência desta Corte que suspenda o registro e autuação de processos semelhantes até que os problemas catalogados sejam equacionados. E, seguindo em todos os processos, eu voto pela legalidade de registro das aposentadorias, pelo encaminhamento de cópias de todos os processos ao Instituto de Previdência do Acre, para as providências cabíveis, notificação do servidor, da servidora, para que tome conhecimento da adesão desta Corte, para que adote as providências que entender cabíveis, e em todos os processos, pela comunicação ao sindicato da categoria, do servidor, da servidora, para conhecimento e providências que entender necessárias junto ao Instituto de Previdência do Estado do Acre. E após pelo arquivamento, excelência. São os meus votos e eu ponho votação pela ordem do conselheiro Antônio Malheiro. Põe o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o voto. Deu sua unanimidade nos termos do voto do relator. E agora, prosseguindo com o processo 24.059, tem a palavra o conselheiro Antônio Malheiro. Obrigado, excelência. Excelência, eu gostaria de julgar em bloco esses dois processos, tratarem de
apuração da responsabilidade pelo não envio de, ou intempestividade de documentos relativos à resolução 102. Prossiga, excelência. Obrigado, excelência. O primeiro processo é a pura responsabilidade do prefeito do município de Jordão, o senhor Elson de Lima Farias, em face do descumprimento da resolução 102, que dispõe sobre o envio a esta Corte de Contas dos dados relativos à folha de pagamento do sexto bimestre de 2017. Foi registrado e autuado, através de consulta ao SICAP, o gestor não enviou os dados de informações necessárias ao acompanhamento. Foi citado, não aproveitou a oportunidade. No segundo processo, é a apuração da mesma responsabilidade do senhor José Cleomar Gomes de Nascimento, presidente da Câmara Municipal de Feijó, também sobre o envio dos dados de folha de pagamento do sexto bimestre de 2017. Aberto o processo, foi registrado e autuado. Na verificação do SICAP, o gestor não enviou os dados e informações necessários para acompanhamento. Foi citado e também permaneceu inerte. O doutor Parque se pronuncia em ambos os processos, são os relatórios, excelência. Palavra, sua excelência, senhora procuradora, para o senhor pode ser. Senhor presidente, senhora conselheira, senhores conselheiros, tratam-se de processos de apurar responsabilidade em face do descumprimento da resolução TCA 102 de 2016, que trata das despesas com pessoal. Como já ressaltado no relatório do nobre conselheiro, não foram enviadas as informações, pelo menos até o momento da expedição dos pronunciamentos. Ante o exposto, este MPC opina pela aplicação de multa aos responsáveis pelo descumprimento da referida resolução, com fulcro no inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38 de 93. São os pronunciamentos, senhor presidente. Torna a sua excelência relator para seus votos. Excelência, nessa mesma linha, não houve envio do encaminhamento dos dados relativos ao 13º salário, em ambas as informações, e aí, então, aplicação de multa a cada um dos gestores no valor de R$ 3.570,00, pela notificação aos gestores para, no prazo de 60 dias, enviarem as informações faltantes, pelo encaminhamento dos autos à DAFO, pela comunicação à DAFO para acompanhamento do cumprimento da determinação acima no prazo estabelecido e após pelo arquivamento dos autos. É como vota, excelência. Votação pelo conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator. Acompanho o relator e decidiu sua unanimidade no estudo no voto do conselheiro relator, que continua com a palavra agora com o processo 20.553. Obrigado, excelência. Excelência, esses processos agora são de aposentadoria, então eu pediria para julgar em bloco também. Até o 17.628. Perfeito. Então, seria agora do número do 13 da pauta... Até o 19, né? Até isso. O 19. Prossiga, senhor. Obrigado, excelência. Trata o primeiro processo da aposentadoria do servidor da Secretaria de Saúde, senhor Raimundo Gomes Pereira, agente de saúde pública, com tempo de serviço 35 anos, 252 dias, a instrução aponta que o servidor preenche todos os requisitos constitucionais para fazer jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, com enquadramento no grupo 2, referência 8, com R$ 1.691,48. O segundo processo, aposentadoria da servidora do quadro também da Secretaria de Saúde, Maria das Graças Vieira do Rego, no cargo de auxiliar operacional de serviços diretos, diversos, com 35 anos, 363 dias de serviço, apontando a instrução que a mesma faz jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, com enquadramento no grupo 1, referência 7, com R$ 2.456,26. O terceiro processo, aposentadoria da senhora Francisca Elisa de Paiva Freitas, da Secretaria de Educação, no cargo professora de nível superior, 30 horas, com 34 anos, 95 dias de serviço, preenchendo os requisitos constitucionais para fazer jus à aposentadoria voluntária integral na classe 2, referência J, com R$ 4.791,93.
O processo seguinte, da aposentadoria da senhora Rosa Maria Rodrigues de Oliveira, da Secretaria de Estado de Saúde, no cargo de auxiliar de enfermagem, com 32 anos, 112 dias de serviço, apontando a instrução que a servidora preenche todos os requisitos constitucionais para fazer jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, com enquadramento no grupo 3, letra H, com R$ 1.186. O processo seguinte, do senhor Valdir Marques da Cunha, da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, no cargo de agente administrativo, com 35 anos e 317 dias de serviço prestado, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, com enquadramento do grupo 3, referência 8, com proventos fixados em R$ 1.725,50. No seguinte, sou José Ribamar Dutra Pimentel, no cargo de auxiliar de serviços diversos do Tribunal de Justiça do Estado do Acre, com 30 anos, 219 dias de serviço prestado, e que a instrução reconhece aposentadoria por invalidez, decorrente paralisia reversível incapacitante, doença especificada no artigo 35 da Lei Complementar 154 e suas alterações, pelo que tem direito à aposentadoria por invalidez com provento integral, com enquadramento e fixação de proventos na classe B, nível 1, com R$ 3.877,27. Por último, aposentadoria da senhora Luzia Cipriano da Silva, da Secretaria de Estado de Saúde, no cargo de auxiliar operacional de serviços diretos, com 26 anos, 219 dias de serviço, preenchendo os requisitos constitucionais para fazer jus à aposentadoria voluntária por idade, e apresenta o enquadramento no grupo 1, referência 6, e fixação de proventos em R$ 1.114,32. Em todos estes processos, o doutor Parque se pronunciou, são os relatórios, Excelência. A palavra à nossa procuradora para a sua manifestação. Senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, tratam-se de processos de aposentadoria de servidores públicos vinculados ao regime próprio de previdência social, onde a análise técnica procedida verificou a regularidade das concessões. Antes exposto, este MPC opina pela legalidade da matéria e o competente registro das inativações neste tribunal, a teor do inciso 3 do artigo 61 da Constituição Estadual. É o pronunciamento, senhor presidente. Retorno a sua excelência o relator para seus votos. Obrigado, excelência. Nesse mesmo sentido, pela legalidade e registro, nos termos aqui propostos, pela notificação dos servidores para tomarem conhecimento desta decisão, pelo encaminhamento de cópia dos feitos ao Instituto de Previdência do Acre, do Estado do Acre, Previdência, paciência dessa decisão, e após pelo arquivamento dos processos, é como voto, excelência. Põe em votação pela ordem do conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator. Põe o voto, decidiu sua unanimidade, no voto do conselheiro relator. Agora, com o processo 23.548, a palavra o conselheiro Antônio Cristóvão. Obrigado, senhor presidente, senhora procuradora. Senhor conselheiro, senhoras conselheiras, senhora conselheira, senhor presidente, os processos da pauta aqui seguintes, do item 20 ao 27, que trata sobre a resolução 87, eu gostaria de julgar em bloco e, no mesmo sentido, já retirar de pauta o 22 e o 23. Para redistribuição, que não é de minha relatoria. Então, seria o da pauta do 22 e o 23, e retiro de pauta, aliás, do 20 ao 27, e retiro de pauta o 22 e o 23. Prossiga, excelência. Obrigado, senhor presidente. Trata-se do presente processo de remessa das informações contábeis, financeiras, orçamentárias, patrimoniais ao CIPAC. Já citado os processos aqui, todos eles bem analisados e todos eles com douto parecer ministerial. São os relatórios, senhor presidente. A palavra, sua excelência procuradora, para a sua manifestação. Senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, tratam-se
de processos de apurar responsabilidade em falta do não envio ou envio intempestivo dos arquivos patrimoniais, orçamentários, financeiros, em descumprimento à resolução TCE Acre número 87 de 2013. Os processos 20 e 21 são de o primeiro Fundo Municipal de Santa Rosa do Purus e o segundo Prefeitura Municipal de Santa Rosa do Purus. Se não me engano, aqui não está, mas eles são do último bimestre de 2016. Eles seriam apresentados em janeiro de 2017. E, no primeiro, o nosso procurador lá entendeu que a intempestividade foi justificada por conta de que o gestor anterior não estava mandando as informações. Então, ele não teve como cumprir a tempo, porque teria que mandar as informações anteriores. Então, nesse caso, ele entendeu que a intempestividade foi justificada e opinou pelo arquivamento do processo. No segundo processo, o procurador entendeu que houve a falta de envio, que seria cabível a multa, mas que teria de ser feita a citação para a defesa. Os processos 22 e 23 foram retirados de pauta. Aí o 24, também falta de envio, nós opinamos pela. Ocorreu a falta de envio, não houve apresentação de defesa, opinamos pela aplicação de multa. Processo 25, também falta de envio, também não houve apresentação de defesa, aplicação de multa. Processo 26. Falta de envio, a defesa não foi acatada, o atraso aqui foi de mais de 3 meses, né, no atraso do envio das informações, o envio foi intempestivo, mas com mais de 3 meses de atraso, opinamos pela aplicação de multa. No processo 27, ocorreu uma pequena intempestividade de apenas 3 dias, opinamos pelo arquivamento, em virtude do pouco prazo, né, até de acordo com a uniformização da jurisprudência das duas câmaras, sem prejuízo da notificação à origem para cumprimento. No processo... Parou aí. É aí, né, 27, aí já é outra matéria. Isso. São os pronunciamentos, senhor presidente. Retorno a sua excelência, relator, para seus votos. Senhor presidente, vai no mesmo sentido do outro Ministério Público, ou seja, no primeiro processo é só pelo arquivamento, no segundo processo também é o item 21 pelo arquivamento, o 22 e o 23 foram retirados de pauta, o 24 aqui... seria sobre a Prefeitura Municipal de Sena Madureira, o envio foi intempestivo, aqui eu imprimi a multa no valor de R$ 3.570, no mesmo também para o 25, também de Sena Madureira, o senhor Osmar Serafim Andrade, a ausência de envio e aplicação de multa também, no valor de R$ 3.570. O 26 também... o Fundo Municipal de Saúde, do Manuel Urbano, eu imputo a aplicação de multa também no valor de R$ 3.570. Já no 27, foi pelo um atraso só de 3 dias também, já como tem sido decidido nessa corte, eu só notifico para cumprir, para que cumpra o prazo nas próximas edições da matéria, pelo arquivamento e pela notificação para que ele cumpra nas próximas edições de matéria. São os votos, senhor presidente. Em votação, pela ordem do conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Foi o relator e decidiu unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que continua agora com o processo 23.994, ou 28 da pauta. Obrigado, senhor presidente. Agora são os processos que tratam sobre a resolução 97, que seria o processo 28 e 29 da pauta, que também gostaria de julgar em bloco. Prossiga. Todos os processos também que tratam sobre a resolução 97, o envio eletrônico dos dados ao portal de licitação do Lincoln. No primeiro processo da...
A Secretaria de Estado de Extensão Agroflorestal e Produção Familiar, CEAPROF, e o segundo da Secretaria de Estado de Pequenos Negócios. Todos eles bem analisados e todos eles com parecer do outro Ministério Público, senhor presidente. São os relatórios. Palavra, sua excelência procuradora, para a manifestação ministerial. Senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, com relação ao processo 23.994, trata-se de processo de responsabilização do senhor João Tamaturgo Neto, titular da Secretaria de Estado de Extensão Agroflorestal e Produção Familiar, CEAPROF, pelo descumprimento do artigo 5º da Resolução TCEACRE 97/2015, diante do não cadastramento ou cadastramento intempestivo de procedimentos licitatórios no LICOM. Citado o responsável, sua defesa intempestiva, segundo a análise, atestou o descumprimento da citada normativa e a existência de pendências no cadastramento de contratos. Nessas condições, concordamos com a notificação da origem para correção e com a aplicação da multa prevista no inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38, de 93. Com relação ao processo 24.124, também LICOM, da Secretaria de Estado de Pequenos Negócios. Trata-se de processo de responsabilização do senhor Henri Antônio Silva Nogueira, secretário de Estado da Secretaria de Estado da Secretaria de Pequenos Negócios, pelo descumprimento do artigo 5º da Resolução TCEACRE de 97 de 2015, que dispõe sobre o cadastro eletrônico dos processos licitatórios, dispensas e inexigibilidades, adesões e atas de registro de preços e contratos no portal de licitações desta Corte LICOM. Citado gestor, o mesmo não aproveitou a oportunidade. Nessas condições, também concordamos com a aplicação de multa a teor do inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38, de 93. São os pronunciamentos, senhor presidente. Retorno, seu excelência, relator, para seus votos. Senhor presidente, o mesmo entendimento, no primeiro processo, indulto a aplicação de multa de R$ 3.570 e pela notificação para que o responsável possa inserir os dados no LINCOM, em 30 dias, dando ciência à DAFO para acompanhamento. Eu queria só ver, o conselheiro Malheiro deu, foi 60 ou foi 30? Eu pedi 60 dias. Eu tinha dado 30. Hein? Agora dou na outra anterior. Na outra 30? 30? Mas nós podíamos até fazer um... Pois é, isso que eu queria saber para a gente fazer uma alinhar. Se nós estamos alinhados nos 30, a gente mantém a decisão nos 30, né? Se todo mundo concordar, então fica... Fica nos 30, então. Por isso que eu queria ver. Então, vou permanecer aqui nos, dando um prazo de 30 dias para a ciência e para que a DAFA veja o seu acompanhamento. No segundo processo também, também pela aplicação de multa de R$ 3.570, notificação do responsável para inserir os dados no LICOM em num prazo de 30 dias e da ciência DAF também para acompanhamento. São os votos, senhor presidente. Em votação, pela ordem, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Acompanho o voto, decidiu solenidade nos termos do voto, conselheiro relator, que continua agora com o processo 30 da pauta. Processo 23.703. Que trata, senhor presidente, da resolução 101 desse tribunal, que dispõe sobre as providências a serem adotadas em razão da transmissão de cargo a novos gestores públicos municipais. Também esse processo bem analisado e todo ele com douto parecer ministerial, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira. É o relatório, senhor presidente. Sua excelência da procuradora para a manifestação ministerial. Senhoras e senhores, pretende-se a responsabilização do senhor Charmes da Silva Diniz, presidente da Câmara Municipal de Sena Madureza, de Sena Madureira, por descumprimento à resolução TCEACRE número 101 de 2016, que trata de providências a serem tomadas na assunção dos mandatos de prefeito e presidentes de câmaras municipais. Citado o responsável, não houve manifestação. Após o parecer deste parquê, foi determinada a citação do senhor Gilberto Lira Almeida, ex-presidente da Câmara,
cuja resposta demonstrou, de sua parte, também o descumprimento da referida normativa. Isto posto, concordamos com a imputação de multa aos implicados a teor do inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38, de 93. É o pronunciamento, senhor presidente. Torna a sua excelência o relator para seu voto. No mesmo sentido, senhor presidente, pelo não cumprimento das providências previstas na resolução TCE, eu imputo a multa na aplicação de R$ 3.570 para cada responsável neste voto, senhor presidente. O voto. Em votação pela ordem, conselheiro Antônio Malheiro. Põe o voto, excelência. Acompanha, decidiu sua unanimidade nos termos do voto, conselheiro relator, que continua com o processo 31 da pauta, número 24361. Senhor presidente, esse processo agora trata sobre a resolução 102, o envio intempestivo, o envio eletrônico dos dados relacionados à folha de pagamento e controle de atos de pessoal. Seriam os itens do 31 a 38, o qual eu gostaria de julgar em bloco também, senhor presidente. Prossiga, senhor. Esses processos é que, como eu já falei, trata-se da resolução TCE 102, 2016, envio eletrônico dos dados relacionados à folha de pagamento e controle de atos de pessoal. Todos eles bem analisados pela inspetoria e todos eles com o douto parecer ministerial. São os relatórios, senhor presidente. Passa a palavra à sua excelência procuradora para manifestação ministerial. Senhoras e senhores, tratam-se de processo de apurar responsabilidade em face do não envio ou envio intempestivo dos arquivos em descumprimento à resolução TCEAC 102 de 2016, que trata das despesas com pessoal doente. Né? No processo 31, Prefeitura Municipal de Manoel Urbano, sexto bimestre, se verificou a falta de envio. Citado o responsável, ainda restou pendências, pelo que opinamos pela aplicação de multa. No processo 32, Câmara Municipal de Santa Rosa do Purui, sexto bimestre, não houve o envio das informações. Citado, o gestor não apresentou defesa, opinamos pela aplicação de multa. No 33, Fundo Municipal de Saúde Santa Rosa, segundo bimestre, foi verificado pela análise técnica o envio tempestivo e consolidado com os dados da Prefeitura, pelo que opinamos pelo arquivamento do processo, sem prejuízo de notificação origem para o envio em separado. No processo 34, envio intempestivo da CAGEACRE, sexto bimestre de 2017, ocorreu envio intempestivo, não houve a apresentação de defesa, mas nesse caso aqui, não, eu teria que dar uma olhadinha, opinamos pelo arquivamento sem prejuízo. Ah, sim, porque ocorreu o envio, embora intempestivo. Então, de acordo com aquela uniformização de jurisprudência, mandou, como ainda o processo, o sistema também ainda estava em construção, opinamos pelo arquivamento, sem prejuízo de notificação à origem, para o envio, o envio tempestivo, né? O envio a tempo. No processo 35, Companhia de Agência de Desenvolvimento de Serviços do Acre, sexto bimestre de 2017. Da mesma forma, o envio foi intempestivo, não houve apresentação de defesa, mas, de acordo com a uniformização de jurisprudência, opinamos pelo arquivamento, excepcionalmente pelo arquivamento, sem prejuízo de notificação ou origem. Da mesma forma, o processo 36, que trata da Secretaria de Extensão Agroflorestal e Produção Familiar, CEAPROF, sexto bimestre de 2017. Ocorreu envio intempestivo, houve apresentação de defesa, que alegou dificuldades de transmissão, que a gente sabe que às vezes ocorre, até o sistema, até aqui mesmo, às vezes a gente tenta acessar, o sistema cai, né? Então, de acordo com a jurisprudência das duas câmaras, excepcionalmente pelo arquivamento de processo. Processo 37, Secretaria de Estado de Turismo e Lazer, quinto bimestre de 2017,
O envio foi intempestivo. Houve apresentação de defesa que não foi acolhida pela análise, mas, de acordo com a uniformização da jurisprudência, excepcionalmente pelo arquivamento, sem prejuízo da notificação à origem para cumprimento. 38, o último, né, processo, Secretaria de Estado de Meio Ambiente, quinto bimestre de 2017. Também, da mesma forma, ocorreu envio, embora intempestivo, mas, de acordo com a unificação da jurisprudência, excepcionalmente pelo arquivamento do processo. São os pronunciamentos, senhor presidente. Retorno, seu excelência, o relator, para seus votos. Senhor presidente, o mesmo entendimento ministerial, só que acho que no primeiro processo o doutor Ministério Público pede a multa, só que foi enviado, mesmo intempestivo, pelo sistema. Depois foi verificado. Foi enviado, né? Verificado pelo sistema. Porque então, às vezes a gente olha no sistema, não foi. Depois que não chega lá. Então, como foi enviado pelo sistema, eu acompanho todos eles pelo arquivamento, mas pela notificação em todos os gestores para observar o prazo nas próximas edições da matéria. Uhum. E após pelo arquivamento. Não, no mesmo sentido, são todos os processos nesse sentido, senhor presidente. Em votação, pela ordem do conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Foi o voto, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que continua agora com o processo 39 da pauta, 23.607. Obrigado, senhor presidente. Trata o presente processo, apurar a responsabilidade da Prefeitura Municipal do Sena Madureira e senador Iobá. Trata-se apurar a responsabilidade da Prefeitura do Sena Madureira, senador e senador Guiomar, ausência de respostas às informações solicitadas pela DAFO em questionário enviado aos municípios do Estado do Acre, considerando as disposições contidas na Lei Federal 11.445, que dispõe sobre as diretrizes nacionais de saneamento básico, na Lei Federal nº 12.305/2010, sobre a Política Nacional de Resíduos Sólidos, registrado e autuado em razão da determinação contida no item 3 do Acordo 9.591/2016, plenário TCE Acre. Esses processos bem analisados. Relatório técnico, que estão disponíveis as folhas 16 e 19. Devidamente foram citados as folhas 24 e 28. Os responsáveis não apresentaram resposta, conforme demonstra a certidão da Secretaria das Sessões. O Ministério Público, junto a esta Corte de Contas, se pronunciou através do centímetro do procurador Mário Sérgio Nery e de Oliveira. É o relatório, senhor presidente. Sua excelência, procuradora, para a manifestação ministerial. Senhoras e senhores, pretende-se a responsabilização dos ex-prefeitos de Senador Guiomar, senhor James Pereira da Silva, e de Sena Madureira, senhor José Raimundo de Souza da Silva, devido à sua negação de informações a este controle, nos termos do item 3 do Acórdão 9.581/2016 do plenário deste tribunal. Citados os implicados, estes se mantiveram omissos. Isto posto e caracterizada a hipótese de multa em causa, sugerimos sua imputação a teor do item 4 do artigo 89, do item 6, perdão, do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38 de 93. Retorno, sua excelência, o relator, para seu voto. Senhor presidente, nesse sentido, pelo descumprimento, imputo a aplicação de multa no artigo 89, inciso 6º, no valor de R$ 3.570 para cada responsável em razão da sonegação de informações a este tribunal, após pelo arquivamento. É o voto, senhor presidente. Em votação, pela ordem, conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, eu fiquei com uma pequena dúvida, que até queria solicitar ao novo relator que me ajude, porque se for para a gente aplicar uma multa
e não reiterar a pergunta, também não adianta. E eu não entendi se era exatamente a DAFO que fez por diligência, se foi a determinação, a notificação da Secretaria das Sessões. Só puxando o processo. Então, assim, o que dizia o item 3? Aí eu não consegui perceber. Aí aqui na decisão está assim. Posso sim, ler? Pois não. Ó, pela abertura de... Aqui o processo, a natureza do processo. Inspeção para verificação da aplicação da Lei Nacional de Resíduos Sólidos, 12.305, de 2010, nos municípios do Estado do Acre. Perfeito. Uma inspeção em todos os municípios. Aí, item 3 da decisão, pela abertura de processo autônomo para apurar a responsabilidade dos prefeitos municipais de Sena Madureira e de Senador Guiomar em face da ausência de resposta às informações solicitadas pela DAFO nesta inspeção, o que é passível de multa nos termos do inciso 6 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38, de 93. Ok. Então, excelência, numa situação dessa, nós criamos informações, essa lei depois foi postergada, ela não acabou sendo implantada naquela data. É, o gestor não é mais nem prefeito. Se aquela informação fosse importante, acho que nós deveríamos ter ido lá. A obrigação da implementação depois foi prorrogada. Acho que esta aplicação de multa, neste instante e neste momento, não gerará nenhum efeito, nem educativo, nem, inclusive, para o próprio, de vantagem alguma para o erário e para o próprio tribunal na sua ação de fiscalização. Entendo que, inclusive, esse trabalho até, eu acho que até foi suspenso, porque agora é que voltou a obrigatoriedade. Então, assim, se perdeu um pouquinho do momento, do instante e da ação que a multa visa ter, que é forçar que a informação chegue. E, neste caso, como a época nós ainda queríamos entender como é que se estava fazendo, nós podíamos até ter ido lá. Então, assim, acho que não, nós seríamos um pouquinho pesados demais sem o benefício que a multa nos tem dado quando nós a temos aplicado. Então, nesse sentido, eu não aplicaria a multa. Eu vejo só que seria a multa seria pelo não cumprimento. Pela sonegação. Informação. Então, eu acho que nós deveríamos, assim, não aplicar a multa e reiterar a solicitação de informações ao atual gestor. Mas, em que pese que agora é um outro programa, uma outra situação. Eu estou entendendo aqui que não caberia mais essa... Até isso. Não caberia isso. Mas agora, pelo, assim, não envio, aqui, pelo não envio, de ele não ter enviado sonegação... Então, já não tinha mais prazo para expandir a questão do... Não sei se era dos planos, agora eu não conheço muito. Foi suspenso a aplicação dele. É. Não foi porque nenhum dos 5.500 municípios, só as capitais têm essa condição, e um ou outro que se associou para poder fazer isso. Atualmente, o Ministério Público tem agido, porque agora ela voltou a ter prazo, mas naquele instante, que era este instante aqui, os prefeitos deixaram de ser obrigados a atender essa parte do lixão. Mas é como ele disse. Aí eu vejo, não é pelo não atendimento, é pelo a sonegação. Ele sonegou um... Não, a sonegação é assim. Eu peço um documento, ele sonega. Ele podia dizer qualquer coisa. Não, essa lei não... Mas a informação, o sonegado é assim. Como nós mandamos o processo oficialmente por notificação, permanecer calado é um direito meu. Na realidade, era uma investigação. E nessa investigação, eu podia ter ido lá. Eu queria saber o que se estava fazendo, só isso. Não estou atrás de dinheiro, só queria... Me diga o que você está fazendo. Ele não está fazendo nada. Ele se negou. Não escreveu, não mandou nada. Só não escreveu nada. Mas e se ele tivesse escrito dizendo assim, não estou fazendo nada, nós iríamos carimbar e dizer, então você não leva a multa? Ele não estava fazendo nada mesmo, não fez. Continua. É isso. Então, assim... Entendo que a multa nos ajuda muito, porque ela acaba impondo uma determinada situação, mas se ela tiver utilidade prática, neste caso, nenhuma. A informação que nós sabemos que ele nos iria dar era essa, não fiz nada. E nós estamos multando porque ele não escreveu, não fiz nada.
Então, é isso. Isso aí, é esse meu entendimento. Então, com o devido respeito... E se ele com tivesse Amélia, tomado essa presidência e tivesse feito? Não, porque, na época, nós queríamos saber o que estava sendo feito. Se ele não nos disse nada, entendo que ele não fez nada. Mas isso é muito relativo, isso é uma postura bem, bem pessoal. Eu entendo, entendo. É bem pessoal. O voto? É como voto, sem aplicação de multa pelo arquivamento. Eu também voto pelo arquivamento. Decidiu-se por maioria, nos termos do voto do conselheiro Antônio Malheiro. Prosseguindo com a palavra do conselheiro Antônio Cristóvão, agora com o processo 40 da pauta, que é o 23.722. Obrigado, senhor presidente. Esse processo trata de apurar responsabilidade na contratação da servidora Cátia Alves de Souza, da Prefeitura Municipal de Sena Madureira. Relatório técnico preliminar, está disposto às folhas 11 a 13, devidamente citada folha 17 e 20, o responsável não apresentou resposta, conforme demonstra a certidão da Secretaria das Sessões, e a folha 21, instada a quantificar o dano causado ao erário, a quarta IGCE, elaborou o relatório técnico complementar de folhas 28 a 32, o Ministério Público se pronunciou a folha 24, 25 e 40 dos autos, em pronunciamento do CNTIP, senhor procurador João Isidro de Melo Neto. É o relatório, senhor presidente. Palavra, sua excelência procuradora, para a manifestação. Senhoras e senhores, o presente processo já foi objeto de pronunciamento de mérito por parte deste parquê, oportunidade na qual foi reconhecida a infringência ao artigo 37.2 da Constituição Federal de 88, razão pela qual propomos, naquela feita, a condenação do gestor ao pagamento de multa-sanção, dosada a critério do plenário, consoante a autorização incerta no artigo 89, inciso 2, da Lei Complementar Estadual 38, de 93. Após esse pronunciamento, o nobre relator determinou o retorno dos autos à instrução para quantificação do dano decorrente do pagamento de juros e multas em face do recolhimento extemporâneo de FGTS, conforme noticia a sentença laboral de folhas 5 a 7. Feita a apuração devida, o dano foi quantificado em R$ 27,47. No entanto, este MPC entende que a correção monetária não é plus, mas mera atualização do poder de compra da moeda. Assim, o dano em questão cinge-se apenas ao valor dos juros, que somam a quantia de R$ 18,53. Ante exposto, este MPC reratifica o pronunciamento de folhas 24 e 25, opinando pela condenação do senhor José Raimundo de Souza da Silva, gestor municipal de Sena Madureira, no período em que perdurou a contratação irregular, ao pagamento de multa-sanção, dosada a critério do plenário, em razão do ato analisado, constituir grave infração à norma legal. Artigo 37, inciso 2 da Constituição Federal, com fundamento no artigo 89.2 da Lei Complementar Estadual 38, de 93. E pela condenação do senhor José Raimundo de Souza da Silva, devolveu ao erário a quantia de R$ 18,53, atualizada monetariamente a crescida de juros de moras, a partir de 30/4/2017, consoante previsão incerta no artigo 54 da Lei Complementar 38, de 93, sem prejuízo da multa acessória prevista no artigo 88 do mesmo diploma, dosada a critério do plenário. É o pronunciamento, senhor presidente. Retorno a sua excelência, relator, para seu voto. Senhor presidente, aí o entendimento dessa relatoria, eu deixo de cobrar a devolução desses R$ 27,40 pela pequena monta que é, vai dar mais trabalho e mais gastos, mas eu imputo a multa nele de R$ 3.357, já que essa corte tem decidido nesse sentido. É o voto, senhor. Em votação, pela ordem do conselheiro Antônio Marinho. Isso aí vai ser 3.570? Não, 357. 357. É o que nós temos. Por unidade. É aplicado sempre nessa agora, a devolução de 27 reais, não. 18. Acompanhe o voto, excelência. Acompanhe o voto, assistiu sua unanimidade no extremo do voto do relator, e continua agora com o processo 41, de número 2716, aposentadorias. 41. Então, vamos lá, senhor presidente, senhores conselheiros. São os processos da pauta, senhor presidente, dos itens 41 a 70.
que se trata de legalidade e registro de aposentadoria, o qual gostaria de julgar em bloco. Prossiga, excelência. Senhor presidente, todos os processos estão aptos ao registro nessa Corte de Contas, todos bem analisados pela inspetoria e todos eles com o parecer do duto ministerial. São os relatórios, senhor presidente. Palavra, sua excelência procuradora, para a manifestação. Senhoras e senhores, tratam-se de processos de aposentadorias de servidores públicos vinculados ao regime próprio de Previdência Social, onde a análise técnica verificou a regularidade das concessões. Ante o exposto, este MPC opina pela legalidade das inativações em tela e pelo competente registro dos atos neste tribunal, a teor do inciso 3 do artigo 61 da Constituição Estadual. São os pronunciamentos, senhor presidente. Retorno a sua excelência. Desculpe, senhor presidente. Retorno a sua excelência, relator, para seus votos. Obrigado, senhor presidente. No mesmo sentido, senhor presidente, pela legalidade e registro de todos os atos, pelo encaminhamento de cópia ao processo de estudo de previdência do Estado do Acre para as providências cabíveis, pela notificação do servidor ou da servidora para tomar conhecimento destas decisões e após pelo arquivamento, são os votos, senhor presidente. Em votação, pela ordem, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Acompanho o voto, decidiu-se a unanimidade. Nos termos do voto, conselheiro relator, suspendo a sessão por 3. Estamos os nossos trabalhos. Agora o processo 71, continua com a palavra o conselheiro Antônio Cristóvão. Senhor presidente, agora é o item 71 da pauta, processo eletrônico, que trata sobre relatório de gestão fiscal da Defensoria Pública do Estado do Acre, referente ao segundo quadrimestre de 2017. Os documentos estão desses relatórios foram todos bem analisados pela inspetoria e também com o douto parecer ministerial. É o relatório. Palavra, sua excelência procuradora, para a manifestação. Senhoras e senhores, trata-se do relatório de gestão fiscal da Defensoria Pública do Estado do Acre, referente ao segundo quadrimestre de 2017, de responsabilidade da senhora Roberta de Paula Caminha Melo, encaminhada a esta Corte de Contas no dia 26 de setembro de 2017. Vale ressaltar que a Lei de Responsabilidade Fiscal não contemplou limites específicos quanto aos gastos com pessoal para as defensorias públicas, visto que sua inclusão como órgão de autonomia orçamentária e financeira ocorreu após a edição da referida lei. Sobre o tema, existe a decisão plenária desta Corte de Contas, através do Acordo 9.661 de 2016, prolatado nos autos do processo de consulta 21.991/2016-50, cujo entendimento dispõe acerca da possibilidade do Poder Executivo Estadual, até que sobrevenha lei posterior dispondo sobre a matéria, estabelecer na Lei de Diretrizes Orçamentárias um percentual destinado à Defensoria Pública para as despesas de pessoal, considerando, para tanto, a média das despesas com pessoal deste órgão em percentual da receita corrente líquida, verificada nos três exercícios financeiros imediatamente anteriores ao da publicação da referida lei, devendo este índice ser obrigatoriamente subtraído do percentual de 49% destinado ao Executivo previsto na letra C do inciso 2 do artigo 20 da Lei Complementar Federal 101 de 2000. Tal decisão foi objeto de embargos de declaração, cuja decisão plenária foi por seu desprovimento. Assim, as defensorias públicas deverão também elaborar separadamente o demonstrativo da despesa com pessoal, sem preencher os campos relativos à comparação de limites, garantindo a transparência das informações no período, à luz do que já foi decidido pelo Tribunal de Contas da União, através do Acordo 2153 de 2014, cujo entendimento já consta no Manual de Demonstrativos Fiscais, 7ª edição, válido para o exercício sob análise. Concernente à apuração dos limites, os valores dos gastos com pessoal da Defensoria
deverão constar do demonstrativo da despesa com pessoal do Poder Executivo. Por fim, a área técnica concluiu que o órgão deu total transparência à publicação do RGF atinente ao segundo quadrimestre de 2017. Ante o exposto, a GMPC opina pela regularidade da matéria e pelo arquivamento dos autos. Retorno, Sua Excelência, o relator, para seu voto. No mesmo sentido, senhor presidente, pela regularidade e o arquivamento. É o voto. Votação pela ordem, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Acompanho o voto, decidiu-se unanimidade nos termos do voto, conselheiro relator. Agora, com a palavra, o processo 72 da pauta de número 2408, adopto conselheira Maria de Jesus, a quem eu dou as boas-vindas pelo retorno das merecidas férias. Prossiga, excelência. Muito obrigada, excelência. Senhores conselheiros, senhora procuradora, trato os autos da apuração de responsabilidade pelo descumprimento da resolução TCAC número 97, que dispõe sobre o cadastro eletrônico dos processos licitatórios, dispensa, inelegibilidade, adesão, ata de registro de preços e contratos no portal de licitação deste tribunal, Lincoln. Sob a responsabilidade do senhor Isaac da Silva Pianco, prefeito municipal de Marechal Tomatugo, e solidariamente o senhor Félix de Melo Sara Neto Pregoeiro. O processo foi registrado e autuado com base na comunicação interna, oriunda da DAFO, a qual identificou duas tomadas de preço e quatro pregões presenciais do município supracitado, publicados no Diário Oficial do Estado do Acre e não cadastrados no Lincoln. Análise inicial, relatório de folhas 37 a 44. O grupo de trabalho do Lincoln constatou que o gestor não remeteu ao Lincoln os dados referentes ao pregão presencial número 17, a tomada de preços número 2 e número 3 de 2017, publicados no Diário Oficial do Estado. Também não foram enviados ao Lincoln, conforme determina a resolução TCE número 97, os dados referentes aos termos de adesão número 1 e 2 e dispensa de licitação, números 2, 9, 14, 15, 17, 18, 19, 20 de 2017, e os dados de 184 contratos de fornecedores. A área técnica inicialmente opinou pela citação do gestor e do pregoeiro para apresentar defesa nos termos do artigo 48, inciso 3 da Lei Complementar 38, pela inserção das informações no Lincoln e pela aplicação de multa nos termos do artigo 5º da Resolução 97, combinado com o artigo 89 da Lei Complementar 38. Os senhores Isaac da Silva Pianco e Félix de Melo Sara Neto foram devidamente citados por meio do Diário Eletrônico de Contas, número 794, de 2 de fevereiro de 2018, conforme certidão de folha 52, emitida pela Secretaria das Sessões. Em sua defesa, apresentada de forma tempestiva, o gestor alega que o descumprimento ao que determina a Resolução 97 ocorreu, dentre outros, em função dos seguintes pontos. Dificuldade quanto à velocidade de acesso à internet entre os municípios de Suíta e Tomaturgo, acesso a algumas páginas é breve e parcial, além de não ter a completa visualização, impossibilidade de acessar páginas a qualquer momento, dificuldade de proceder às remessas dos dados, reduzido o quadro de servidores, além da má qualificação dos mesmos. Em 2017, devido a grandes oscilações de energia, os HD dos computadores foram danificados, o que ocasionou perda de dados armazenados. O pregoeiro, o senhor Félix Sara Neto, não apresentou defesa individual nem assinou juntamente com o prefeito em suas razões de defesa. O Ministério Público manifestou-se, por meio do seu ilustre procurador Mário Sérgio Neto de Oliveira, as folhas 92 dos autos. E, em consulta ao sistema Lincoln, realizada no dia 15 de maio de 2018, verificou-se que as informações referentes ao pregão presencial número 17 foram enviadas, foram cadastradas no dia 6 de fevereiro, e os dados da dispensa de licitação número 9, em 6 de setembro. Quanto aos demais processos citados, permanece a pendência. É o relatório, senhor presidente. Palavra à sua excelência procuradora para manifestação. Senhoras e senhores, trata-se de processo de responsabilização do senhor Isaac da Silva Pianco, prefeito de Marechal Taumaturgo, pelo descumprimento ao artigo 5º da Resolução TCE-ACRE 97, de 2015, que dispõe sobre o cadastro eletrônico dos processos de licitação, dispensas e inexigibilidades, adesões a atas de registro de preços e contratos no portal de licitações desta Corte, Licon.
Citado o gestor e o senhor Félix de Melo Sara Neto, pregoeiro, apenas o primeiro aproveitou a oportunidade de defesa e seus argumentos para as omissões catalogadas, segundo a instrução, não devem ser acatados, dadas as remessas já realizadas e o suporte técnico oferecido pelo sistema. Nessas condições, concordamos com a aplicação de multa ao responsável, a teor do inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38, de 96, e sua notificação para a correção do apurado. Retorno a sua excelência relatora para seu voto. Obrigada, senhor presidente. Então, só acrescentando e destacando que, embora o defendente exponha em suas alegações uma série de dificuldades vividas no município, como a velocidade de acesso à internet e a falta de servidores capacitados, comprova-se, por meio de acesso ao sistema Lincoln, que diversos processos já foram cadastrados. Também não prospera a afirmação de que as impropriedades apontadas já foram sanadas, uma vez que as análises técnicas constatam ainda diversas pendências. Assim, considerando tudo que foi exposto, proponho determinar ao gestor e ao pregoeiro que providencie. E aí, aqui, eu quero só fazer uma ressalva, que o prazo que eu ia propor era outro, mas nós acabamos de acordar que, neste caso, nós vamos estabelecer o prazo de 30 dias, não foi isso? É. É. Então, seguindo essa decisão, eu proponho determinar ao gestor e ao pregoeiro que providencie, no prazo de 30 dias, contado da notificação, a inserção das referidas licitações no portal de licitações do Lincoln, de acordo com o artigo 1º da resolução. Aplique multa ao senhor Isaac da Silva Pianco, prefeito municipal de Marechal Tamatuga, e solidariamente ao senhor Félix de Melo Sara Neto, pregoeiro, no valor de R$ 3.570,00 para cada um, nos termos do artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar Estadual número 38, em face do descumprimento do artigo 5º da Resolução TCAC número 97, 2015, para recolhimento no prazo de 30 dias após a notificação deste de tudo dando ciência a este tribunal. Determinar a notificação do senhor Isaac da Silva Pianco, prefeito municipal de Marechal Tamaturgo, e do senhor Félix Sara Neto, pregoeiro, para que cumpra as normas estabelecidas na Resolução 97, sob pena de responsabilidade. E determinar o arquivamento do processo após a formalidade de estilo. É assim que proponho o voto, excelência. Em votação, pela ordem, conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, acompanho o voto proposto pela multa individual de R$ 3.570,00. E hoje não cabe mais essa parte da internet. Se eu tiver energia, eu tenho internet. E é linear assim. Porque se eu não consigo via rádio, eu tenho via antena, eu tenho outros, e os procedimentos não são caros. Hoje, via antena, no lugar mais remoto da floresta, onde eu consegui energia, a fatura não dá R$ 500 por mês. Então, numa fatura normal, com uma velocidade grande, a gente chega a pagar R$ 200, R$ 300. Se quiser via satélite, não dá R$ 500. Então, assim, hoje não justifica mais eu dizer que eu não tenho internet. Se eu não tiver energia, eu não tenho internet. Mas eu não estou dizendo que eu não tenho energia, estou dizendo que eu não tenho sinal de internet. Então, tem alguma coisa errada nesse sistema. Então, eu acompanho na íntegra o voto aqui proposto. Senador Antônio Cristóvão. Acompanha a proposta da nova relatora. Da mesma forma, decidiu-se a unanimidade no termo do voto da relatora, que continua agora com o processo 24.204, que é o 73 da pauta. Obrigada, senhor presidente. Trato os autos da apuração de denúncia pelo descumprimento da resolução número 97, que dispõe também sobre o cadastro eletrônico do sistema Lincoln, sob a responsabilidade do senhor Romário Tavares Dávila, presidente da Câmara Municipal de Cruzeiro do Sul, e solidariamente do senhor Clébio dos Santos Nobre, pregoeiro. A denúncia instaurada a partir da comunicação interna número 48/2017 da ouvidoria identificou 11 licitações da supracitada Câmara publicadas no Diário Oficial do Estado do Acre e não cadastradas no Lincoln. A saber, pregões presenciais números 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11, todos de 2017. Registrado e autuado o processo, foi distribuído a esta relatora, a qual determinou a citação dos responsáveis para apresentar justificativa quanto ao não cumprimento da resolução.
Os senhores Romário Tavares D'Ávila e Clébio dos Santos Nobre foram devidamente citados por meio do Diário Eletrônico de Contas número 761, de 27 de novembro de 2017, porém não apresentaram defesa, quedando-se inertes, conforme se depreende da certidão emitida pela Secretaria das Sessões, a folha 13. Ao final, a área técnica opinou pela notificação dos responsáveis para providenciar a inserção das informações no Lincoln e também pela aplicação de multa em face do descumprimento da norma contida no artigo 5º da Resolução 97. O Ministério Público se manifestou por meio da sua ilustre procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. O relatório. Sua palavra, nobre procuradora, para a sua manifestação. Senhoras e senhores, trata-se de processo aberto por solicitação da ouvidoria do Tribunal de Contas, com vistas a apurar a responsabilidade do senhor Romário Tavares D'Ávila, presidente da Câmara de Cruzeiro do Sul, pelo descumprimento da Resolução TCE Acre 97 de 2015, que dispõe sobre o cadastro eletrônico dos processos licitatórios, dispensas e inexigibilidades, adesão a registro de preços e contratos no portal de licitações do Tribunal, LICOM, tendo em vista encaminhamento efetuado pelo grupo de trabalho que acompanha o referido portal. Com efeito, foram citados para a defesa os senhores Romário Tavares D'Ávila, presidente, e Kleber dos Santos Nobre, pregoeiro, que não aproveitaram a oportunidade. O exame procedido pela 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo verificou que o gestor deixou de enviar, em abril de 2017, 11 processos de licitação, conforme o quadro 1 do relatório de análise técnica, pelo que sugeriu a notificação da origem para inserção dos dados, bem como a aplicação de multa aos responsáveis nos termos do artigo 5º da Resolução 97 de 2015, combinado com o artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar Estadual 38, de 93. O processo foi remetido ao MPC em 16 de abril de 2018. Observa-se neste feito descumprimento da Resolução TCE Acre 97 de 2015, sem apresentação de qualquer explicação ou excludente, falta passível de multa por grave infração à norma legal, com base nos artigos 5º e 6º da citada resolução, ante exposto pela aplicação de multa aos responsáveis, com fulcro no inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar 38 de 93, combinado com assento regimental. E no assento regimental 01 de 2000, sem prejuízo de notificação à origem para cumprimento da norma pertinente em prazo a ser-lhe assinado sob pena de responsabilização. É o pronunciamento, senhor presidente. Retorna, sua excelência relatora, para seu voto. Obrigada, senhor presidente. Então, diante de tudo que foi exposto e ainda ressaltando que, mesmo tomando conhecimento do processo através da citação, consultamos o sistema no dia 10 de maio e até esta data nada foi cadastrado no sistema Lincoln. Então, continua a pendência. E, por isso, proponho a esta Câmara determinar ao gestor e ao pregoeiro que providencie no prazo de 30 dias contados da notificação a inserção das referidas licitações no portal deste tribunal, Lincoln, de acordo com o artigo 1º da Resolução 97. Aplique multa ao senhor Romário Tavares D'Ávila, presidente da Câmara Municipal de Cruzeiro do Sul, e solidariamente ao senhor Kleber dos Santos Nobre Pregoeiro, no valor de R$ 3.570 para cada um, nos termos do artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar 38, em face do descumprimento do artigo 5º da Resolução 97, para recolhimento no prazo de 30 dias, após a notificação deste, tudo dando ciência a este Tribunal de Contas. Notificar os senhores Romário Tavares D'Ávila, presidente da Câmara de Cruzeiro do Sul, e Kleber dos Santos Nobre Pregoeiro, para que cumpra as normas estabelecidas na referida resolução sob pena de responsabilidade. Determinar o encaminhamento da decisão à ouvidoria desta Corte de Contas para comunicar o denunciante acerca do apurado nos autos e, após as formalidades, o arquivamento dos autos. É assim que propõe, excelência. Em votação, pela ordem, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho a relatora. Acompanho o voto. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto da relatora, que continua com o processo 74 da pauta 24.368. Excelência, eu agora vou relatar junto os processos 74 e o de número 75. Prossiga, excelência. Então, trato os autos da apuração de responsabilidade dos senhores Ilderley Souza Rodrigues Cordeiro, prefeito municipal de Cruzeiro do Sul, e Romário Tavares D'Ávila, presidente da Câmara Municipal, em face do descumprimento da resolução número 102,
que dispõe sobre o envio em meio informatizado dos dados relacionados à folha de pagamentos e ao controle de atos de pessoal da Prefeitura e Câmara Municipal de Cruzeiro do Sul, ambos referentes ao 13º salário de 2017, sexto bimestre. Registrados e autuados, os processos foram encaminhados à DAF para instrução. A segunda inspetoria, em sua análise técnica, constatou, através de consulta ao Sistema Informatizado de Controle de Atos de Pessoal, SICAP, que os responsáveis não enviaram os dados relacionados à folha de pagamento e ao controle de atos de pessoal das entidades referentes aos bimestres supracitados, em descumprimento aos artigos 1º e 4º da Resolução TCAC nº 102. Ao final, opinou pela citação dos responsáveis para que apresentasse razões justificativas a respeito do não envio dos dados sob pena de responsabilidade. Os gestores foram devidamente citados por meio do diário eletrônico, porém não apresentaram defesa, quedando-se inertes, conforme consta das certidões emitidas pela Secretaria das Sessões. O Ministério Público de Contas apresentou as suas manifestações em ambos os processos. É o relatório, Excelência. A Sua Excelência, Procuradora Helena, para seu parecer. Senhoras e senhores, trata-se de processo de apurar responsabilidade em face do não envio ou envio intempestivo dos arquivos em descumprimento à Resolução TCEAC 102 de 2016. O primeiro referente ao sexto bimestre por parte da Prefeitura Municipal de Cruzeiro do Sul e o segundo também sexto bimestre por parte da Câmara Municipal de Cruzeiro do Sul. Como já é destacado no relatado da nobre conselheira, não ocorreu o envio das remessas relativas ao 13º. Citados para a defesa, os responsáveis não aproveitaram a oportunidade. Ante exposto, este MPC opina pela aplicação de multa com fruto no inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38 de 93. São os pronunciamentos, senhor presidente. Retorno a Sua Excelência relatora para os seus votos. Obrigada, Excelência. E também destaco que consultamos o sistema e até o dia 28 de maio, quando consultamos da Prefeitura e 5 de junho da Câmara Municipal, as pendências continuavam, nada foi feito. Assim sendo, proponho que esta Câmara aplique multa aos senhores Ilderlei Souza Rodrigues Cordeiro, prefeito municipal de Cruzeiro do Sul, e Romário Tavares Dávila, presidente da Câmara Municipal de Cruzeiro do Sul, no valor de R$ 3.570 em cada processo, nos termos do artigo 89 da Lei Complementar Estadual número 38, conforme estabelece o artigo 8º da Resolução TCAC número 102, em face do não envio dos dados e informações necessárias ao acompanhamento das despesas de pessoal referente ao 13º salário de 2017, sexto bimestre, da Prefeitura e Câmara Municipal, respectivamente, para recolhimento no prazo de 30 dias após a notificação deste instituto, dando ciência a este tribunal. E determine o arquivamento dos processos após a formalidade de estilo. É a minha proposta de voto, senhor. Em votação, pela ordem, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Senhor Antônio Cristóvão. Acompanho o voto, senhor presidente. Acompanho o voto, decidiu-se unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora, que prossegue agora com o processo 76 da pauta de número 18883. Excelência, também vou relatar juntos os processos de número 76 e 77 da pauta. Prossiga, senhor. Trata os presentes processos de transferências para a reserva remunerada de militares de acordo com a Constituição Federal e legislação correlata. Foram realizadas as devidas análises técnicas pela 4ª GCE. Os militares preenchem os requisitos para os benefícios. Os atos de concessão foram publicados no Diário Oficial do Estado. As reservas remuneradas ocorrem com os militares ocupando o respectivo posto. Os proventos mensais correspondem ao valor devido e o Ministério Público de Contas manifestou-se em todos os processos. É o relatório. Palavra, Sua Excelência, Procuradora Ana Helena. Senhoras e senhores, tratam-se de processos de inativação de servidores militares vinculados ao regime próprio de previdência do Estado do Acre. A análise técnica procedida verificou a regularidade das concessões. Antes exposto, este MPC opina pela legalidade das inativações em tela e pelo competente registro neste tribunal a teor do inciso 3 do artigo 61 da Constituição Estadual. Retorno a Sua Excelência relatora para seus votos.
Do exame realizado, conclui-se que os atos concessivos foram expedidos por autoridade competente em favor dos servidores legalmente habilitados ao benefício, estando correta a fundamentação, a comprovação da idade, do tempo de serviço e o cálculo dos proventos. Assim, proponho que esta Câmara considere legal os atos de transferência para a reserva remunerada dos militares Paulo Francisco dos Santos e Antônia Cristina Furtado de Arruda, concedendo-lhes o competente registro. Determine o encaminhamento de cópia aos processos ao Instituto de Previdência do Estado do Acre para as devidas providências, determine a notificação dos servidores para tomar conhecimento desta decisão e, após a formalidade de estilo, o arquivamento dos autos. É a minha proposta. Em votação, pela ordem, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o voto também, senhor. Acompanho o voto e decidiu solenidade nos termos do voto da conselheira relatora. Encerrada a pauta, não havendo expedientes, eu passo as comunicações e faculto a palavra à nobre procuradora Ana Helena. Apenas desejar um bom dia a todos, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Da mesma forma, excelência, cumprimentar todos os presentes, nada mais a comunicar. Conselheiro Antônio Cristóvão. Senhor presidente, também cumprimentar a todos, mas eu gostaria, aliás, como um bom português, eu não gostaria. Eu gosto, se tu não gostarias... Então, tu não gosta. Então, eu gosto. Eu gosto e vou gostar de cumprimentar meu irmão, meu amigo, meu parceiro, conselheiro Antônio Jorge Malheiro, que esta semana já fez 20 anos aqui nesta Corte de Contas. Parece que foi ontem que Vossa Excelência chegou a esta Corte de Contas trazendo... a este tribunal, a sua sabedoria, a sua paciência, a sua boa vontade de nos ensinar, que eu, logo depois cheguei, eu aqui em outubro, você chegou em junho e eu em outubro, e aprendi muito com Vossa Excelência. Então, gostaria de parabenizar e agradecer pelos ensinamentos que Vossa Excelência tem nos dado, eu acho, a toda esta Corte de Contas. Então, parabéns a esse tribunal, parabéns, meu amigo, conselheiro Malheiro, por 20 anos. Eu acho que o senhor merece e o senhor está de parabéns a este tribunal. Conselheira Maria de Jesus. Eu nem ia falar nada, mas... Eu vou continuar não falando, porque eu fiquei até emocionada. Com a lembrança, né, e as palavras tão bonitas do conselheiro Cristóvão, e eu peço permissão para assinar com o senhor esse relatório. Isso. Também dar os parabéns ao dar os parabéns, né, ao conselheiro Malheiro. Eu já estava aqui, né, quando o senhor chegou, mas realmente o senhor trouxe muita coisa que engrandeceu muito este tribunal. Parabéns. Bom, também quero ser grato pela lembrança do conselheiro Cristóvão e dizer que é um prazer e peço que me dê saúde de Deus para que eu conviva por muito tempo ainda debaixo desse manto, que é a minha casa, a segunda, que chama-se Tribunal de Contas. Assim sendo, excelência, declaro encerrado. Desculpe. É verdade. Encerrada a presente sessão e convoco outra para dia e hora regimental.